aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê? Hoje eu vou mostrar aqui pra vocês, mano, a nova casa do canal, o novo lugar onde eu vou morar e vou gravar os meus vídeos aqui pra vocês. E, galera, eu tô muito feliz, mano, em fazer esse vídeo, em tá mostrando essa casa nova aqui pra vocês. Isso é uma grande conquista aqui do canal, né? Eu tava me lembrando aqui agora há pouco de quando a gente tava começando o canal, dos nossos primeiros desafios. E, mano, essa casa nova é um negócio assim que simboliza muito pra mim. Eu creio que é um novo passo, uma nova etapa que a gente tá entrando e uma casa onde a gente vai produzir muito conteúdo legal pra vocês. Eu vou mostrar ela aqui hoje, vou fazer um tourzinho por ela e tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Ó, vocês já têm uma noção, mano, esse aqui é o fundo dela. Eu já vou começar o vídeo pelo fundo pra mostrar pra vocês certinho. E não é só no fundo que é legal, não. Lá dentro também é nervoso e eu vou mostrar pra vocês. Então assiste o vídeo até o final. Mano, estamos aqui, ó, na parte da piscina. Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, velho. E, ó, detalhe, nossa casa agora, mano, tá selada com 021. Estampado ali, ó. Tá estampado, 021 tá conosco agora. E, mano, eu curti muito o fundo dessa casa, galera. Tipo assim, vocês estão vendo que temos uma piscina, né, mano? Tem até uns degrauzinhos aqui que dá pro meu cachorro descer aqui. E o fundo aqui, mano, é um espaço, assim, bem legal, porque cabe tudo meus carros, mano. Vocês estão vendo aqui, ó, o Luneira já voltou pra casa, ganhou até uma vaga de garagem. O Luno eu vou deixar assim, mano. Porta-mala aberto, com somzão torando ou não? O problema é que tá sem bateria, esse carro só estraga, rapaziada, estraga mais do que anda, tá ligado? Eu sei que a garagem aqui, mano, ficou pancada, porque, tipo assim, tem um espaço bem grande, sabe? Ó, caminhonete tá aqui, aqui tava o Audi, o Uno tá ali ainda. Aqui sobrou um espacinho pra me guardar as mini-motos, ó, ó, mini-moto dourada, Mad Max tá aqui também. A outra mini-moto, carrinho do Batman, a bike, patinete. Mano, espaço agora na garagem tem demais, tá ligado? Tipo assim, eu curti muito isso aí, velho. Tem uma rampinha aqui, ó, que deu trabalho pro R8 passar lá em cima, tá ligado? Lá em cima o R8 dava umas pegadas, mano, deu muito trabalho, mas agora tá entrando normal, então esse que é o importante, né? Não tem problema. Eu já tava pensando até em fazer um vídeo, mano, nessa rampa aqui, rapaziada. Não sei o que, é que vocês acham da minha ideia, mas eu pensei em fazer um vídeo descendo essa rampa aqui com o capô do Audi R8. Isso mesmo, com o capô do Audi R8, mano. É claro que não é esse capô aqui, né, rapaziada? É o capô que tá lá em casa. O capô de quando eu bati o carro, tá ligado? Eu pensei em fazer um vídeo, mano, descendo aquela rampa ali com aquele capô. Eu não sei, não. Eu acho que ia ser uma adrenalina, hein, velho? Porque, tipo assim, é meio alto aqui, mano. Eu acho que dá pra pegar um embalo aqui. Só tem que tirar a caminhonete da frente pra não bater nela, né? Mostrando mais um pouco aqui do fundo pra vocês, galera, tem aqui a churrasqueira. A churrasqueira aqui, comparado com as últimas casas que eu gravei, vamos falar aí que ela é um pouco mais humilde, bem dizer, né? Tipo assim, é esse cantinho aqui, né, mano? Que tem a churrasqueirinha ali. Porém, tem algumas plaquinhas aqui, ó, da Jack Daniels, né? Pra dar aquela moral. E esse aqui é o cantinho aqui, ó, do churrasco, tá ligado? E agora eu vou mostrar pra vocês lá dentro. Vou mostrar nas partes mais legais, tá ligado? E depois eu mostro o fundo aqui, porque aqui é a salinha da revoada. E a salinha da revoada eu costumo não gravar muito nela, então eu vou mostrar lá de cima pra vocês. Tem uma cesta de basquete aqui, ó, que eu tô pensando em restaurar ela, mano, pra gente poder usar. Não sei, mano, o que, que vocês acham? Tava pensando, de repente, pegar e arrumar aquela cesta ali, fazer alguns desafios, algumas coisas de repente. E, galera, um dos principais cantinhos que a gente vai ter na casa vai ser esse daqui que vocês estão vendo eu aqui andar aqui já. Aqui vai ser a minha sala de gravação, mano. Eu não sei como que tá a luz aqui. Eu sei que, mano, aqui tem várias coisas que eu coloquei pra ficar legal, assim. Eu mandei pintar as paredes, ó. Por isso que a parede tá nessa cor escura, né? Pra combinar aí com esses LEDs que eu coloquei. Também tem no teto. Também tem aquelas paradinhas ali, ó, pra jogar uma luzinha. Arzão condicionado. Fala aí, Jack. Essa salinha de gravação ficou marota, não ficou não, mano? Dá até pra você fazer uns TikTok, né, Jack? Hã? Fala aí. Comer, passear, tudo aqui nessa salinha, né, mano? Ei, Jack. Comprei até uma ring light aqui pra mim, mano, que dá esse efeitinho aqui, tá ligado? Ó, não sei se ficou legal aí o efeito. Eu sei que, mano, eu achei top, sabe? Coloquei aqui também, ó, minha placa do YouTube de 100 mil inscritos. Coloquei ela aqui, coloquei a de 1 milhão.
Coloquei esse quadro aqui que eu achei ele muito legal. Acabei comprando ele na internet, colocando aqui. Tem outras coisas que eu vou colocar ainda nessas duas paredes que estão aqui na minha frente. Essa daqui e essa daqui, sabe? Só que, mano, começou a dar um problema com furadeira, velho. A furadeira estragou no meio do rolê. E aí eu não consegui colocar ainda, tá ligado? Eu sei que, mano, falta algumas coisas aqui. Vai ficar bem legal, sabe? Essa televisão aqui ainda, eu vou colocar algumas coisas nela pra rodar enquanto isso. Não sei se eu vou colocar outro sofá, né? Tem duas TV agora em casa, tem essa aqui e tem lá na outra sala. E esse aqui, ó, é a nossa vista aqui, ó. Ó, nosso ambiente novo de gravação, rapaziada. O que que vocês achou, mano? Deixa aí nos comentários, é sério. É muito importante pra mim o comentário de vocês nesse momento, porque eu fiz isso aqui, mano, com muito carinho, tipo, com muita vontade de fazer vídeo aqui pra vocês, né? Eu fiz isso aqui na intenção de produzir vídeos legais aqui pro canal. Eu sei que o canal motiva muita gente, então, mano, eu caprichei, eu fiz com muito carinho. Então, deixa aí nos comentários o que que vocês acharam, que eu vou estar lendo o comentário de vocês, beleza? Agora eu vou mostrar pra vocês o meu quarto novo. Vamos ali no meu quarto novo que eu vou mostrar como que tá o meu quarto. Você vem aqui pela salinha, vou ensinar vocês a andar na casa, ó. Vocês vêm por aqui, tá ligado? Vira aqui e aqui tá a porta dos quartos, ó. Ó, aqui tá o quarto que vai ser o quartinho secreto, o quartinho dos trampos, né? Aqui tem um quarto que é de visita, né? Aí, tá uma baguncinha ainda, mas é um quartinho de visita, ó, com arzinho condicionado, um guarda-roupa. Maroto, né, rapaziada? E esse daqui é o meu quarto, ó, meu quarto, mano. Ele, tipo assim, tá incompleto ainda, rapaziada. Coloquei minha cama aqui, pedi pra pintar essa parede aqui de vermelho pra dar um tom, né? Essa daqui também eu pedi pra pintá-la de cor escura. Aqui tá o meu computador, ele ficou num cantinho aqui, mano, bem legal, tá ligado? Eu achei bem legal esse cantinho que eu consegui colocar o meu computador. Eu acredito que esse quarto é maior do que da última casa, porque tem um espação aqui. Olha o espação que tem aqui, ó. Tem até um drone jogado aqui, ó. Mas, ó, olha o tanto de guarda-roupa que tem, mano. Tem um aqui, ó, pra colocar os tênis, ó, coloquei alguns tênis meu. Tem várias outras portas, ó, tem aqui roupa aqui, ó, da loja do canal. Aqui placa, mano, tem espaço pra guardar muita coisa aqui na casa, tá ligado? Tipo, muita coisa mesmo, ó, as blusas minhas aí. Esse aqui é o meu quarto novo, eu achei bem legal, tem uma sacadinha aqui, ó. Ó, a sacadinha você vem aqui, ó, e temos essa vista aqui da sacada, bem marota, tá ligado, ó. Ao dizer ali, CB1000, Uneira, caminhonete. Faltou o Chevette, né, rapaziada? O Chevette, mano, a gente tá fazendo uma operação nele. Logo, logo ele vai voltar aí pra casa mais potente, se é que vocês me entendem, sabe? Eu sei que a vistinha daqui, mano, eu achei bem top, tá ligado? Achei bem legal essa vistinha aqui. Realmente me impressionou, sabe? Tipo, a casa parece ser um pouco mais simples, porém, ela parece que tem mais a cara, assim, dos nossos vídeos, né? Tipo, não sei, mano, a vista aqui, eu achei bem legal a vista da casa, tipo, o jeito que a casa fica de fundo no vídeo, ainda mais com a cor preta, né? Com o 021 ali, ficou bem legal. E não parou por aí não, mano, eu não mostrei nem metade aqui ainda pra vocês. Ó, essa daqui é a cozinha. A cozinha, vocês estão vendo aí, ó, tem uma mesinha aqui, né? O Jack dormindo. Mano, a cozinha tá bem novinha, os materiais dela são bem novinhos, tá bem legal, tá ligado? Ó, cozinhazinha top aí pra comer. E agora eu vou mostrar pra vocês ali a salinha da revoada. Salinha da revoada eu sei que vocês vão querer ver, então vamos descer lá. Pra descer lá é por aqui, mano, nessa escadinha, velho. Olha essa escadinha, mano. Nossa senhora, mano, escada, escada, escada. Tem um quartinho aqui, né? Esse quartinho aqui, não sei o que eu vou fazer nele ainda, ele é separado por uma divisória, isso aqui não é uma parede de tijolo, é uma divisória, e aqui é a salinha da revoada, ou a sala de TV, a sala de visita, não sei como que vocês preferem falar. Eu sei que eu coloquei aqui, ó, TV, né, sofazão aqui, tal, o Narga, mais sofá, ali tem umas cadeirinhas, né, uma mesinha de plástico, frigobarzinho aqui, e isso aqui a gente sai ali pro fundo, ó, que já sai bem aqui na beira da piscina. Ó, já sai aqui, ó, e tamo aqui já, mano, já junto com a moto, com o carro, com os carros ali na garagem. Eu achei, mano, sensacional, sério, achei sensacional, eu curti demais essa casa. Confesso pra vocês que deu muito trabalho pra encontrar uma casa, assim, pra gente poder alugar, pra fazer as nossas gravações. Hoje em dia tem muita casa disponível, mas tem muita casa, assim, bastante usada, que, tipo, que tá nas últimas, tadinha. Tipo aquela planta ali, olha que triste que tá aquela planta. Olha as tristezas dessa planta, rapaziada, parece que, sei lá, mano, eu tô dando água pra ela, pra ver se ela recupera o emocional, tá ligado? Mas essa planta aqui, mano, ela parece que tá um pouco triste, né? Então, vamos animar ela. Eu sei que, mano, finalmente deu certo, né? Finalmente se mudamos, trouxe internet, meu quarto. Agora falta pouquíssimas coisas que ficou na outra casa, tipo o escorregador. Coitado do escorregador, escorregador eu acho que não vai vir. Vocês estão vendo que o espaço aqui, tipo,
é grande, mas não é tanto, e o escorregador ocupa muito espaço. Eu não sei se daria para colocar ele aqui. Então, de repente, eu posso inventar até alguma coisa nova para colocar na beira da piscina, não sei, ou um outro escorregador. Eu vou pensar, tá ligado? Eu vou pensar em alguma coisa assim que fique bom aqui para casa. Eu sei que, mano, eu tô muito feliz, tô muito ansioso para começar a gravar vários vídeos aqui. O fato da piscina ali ser um pouco menor, eu acredito que não me atrapalha, porque, mano, piscininha ali é top também, tá ligado? Eu tô louco pra dar um pulo nela. Tipo, você olha pra ela aqui, mano, dá vontade de pular até de cima do carro, né, mano? Olha aqui, dá pra colocar a moto na beira da piscina facinho. Mano, essa piscina tá me chamando pra fazer arte, velho. Sério, ela tá me chamando pra aprontar. Bom, rapaziada, vamos continuar nossa mudança aqui. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam da nossa nova casa. Iniciamos aqui uma nova jornada em que vocês estão acompanhando mais um capítulo da minha vida aqui nesse canal. Então, mano, vamos que vamos. Que esse ano ainda vai sair muito vídeo pancada gravado aqui nessa casa, na nossa nova casa do canal, beleza? Bom, eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo e até o próximo vídeo. É nóis, valeu e fui!